Pessoal, só para finalizar aqui a nossa configuração do Hibernate com o Maven, vamos só incluir aqui o atributo de compile, tá? Para o Maven trabalhar certinho com os frameworks, tá? Então vamos criar aqui a nossa primeira classe, tá? Então aqui eu tenho o ManageBean, eu vou criar aqui um pacote para a gente separar. Vou criar aqui um pacote, tá? Ó, br.com.entidades, normalmente é entidades, tá? Vou dar um botão direito, vou criar uma classe Java. Opa, dá o botão direito pacote, botão direito, new, classe Java, tá? Sempre começa em maiúsculo, pessoa, isso aqui vai ser pessoa, tá? É, pessoa. O que que tem pessoa? É, todo registro no banco de dados é separado. Aqui normalmente eu uso long, tá? É separado por uma ID, que é o seu código único, tá? Não vou entrar em detalhes sobre Java básico, mas vou colocar aqui um string, o nome. Vou colocar aqui, ó, private string sobrenome, tá? Aqui, ó, private, vou colocar aqui integer idade, tá? Eu vou colocar aqui também, ó, private date aqui, date, tá? Ó, data nascimento, tá? Então aqui a gente tem uma classe, um objeto pessoa. Primeira coisa que a gente faz, ó, botão direito aqui, a gente tem que insert, tem que gerar o setter getter, ó. Seleciona tudo, gera o setter getter para os atributos. Isso é padrão do Java, tá? Outro padrão também é a gente sempre ter um construtor vazio, tá? Se você não passou por essa parte, você tem que estudar o Java básico, tá? E o método equals hashCode, eu vou implementar aqui o equals hashCode, no botão direito aqui, source, aqui ó, equals hashCode, e vou desmarcar tudo, eu quero equals hashCode apenas pelo ID, tá? O que que é? No banco de dados, ele vai usar o quê? O ID para separar os registros, pessoa 1, 2, 3, né? Alex, Mário, José, e assim por diante. Em tempo de execução no Java, a gente usa o equals ao hashCode, tá? Isso é porque para o Java saber diferenciar esses objetos, saber diferenciar Mário, José, Alex, e também para ajudar o Hibernate também a diferenciar esse objeto, tá? Como atributo diferencial que nunca se repete vai ser o ID, então a gente usa aqui o equal e hashCode por ID. Tá? Princípio básico de um bean, uma classe, uma entidade, ou então pojo em Java. Tá? Primeira coisa que a gente faz, tá? Para a gente transformar essa classe em uma tabela no banco de dados, a gente tem que usar o arroba entity, aqui, ó, entity, tá? É, lembrando que é o pacote javax.persistence, tá? Entity, tá? Aqui a gente tem, vamos ver o que que ele está apontando. Ah, tá, ó, ele está dizendo que tem que ter uma primary key, tá vendo? Primary key é a chave sequencial. A primary key, toda a tabela vai ter também um ID. Ó, pode ver que já sumiu aqui. Vamos ver o que ele está apontando. Ah, tá. Ó. Ele está dizendo que essa classe, ó, não está listada no persistence.xml. Tá? Já a gente vai fazer isso. Uma outra coisa importante também é a gente implementar o serializable. Tá? Isso daqui é muito importante também a gente fazer em toda a classe Java. A gente implementa aqui, ó, por último. A gente vem aqui, ó, add general serial versão
versão ID, ou então eu prefiro usar sempre esse daqui, ó. Eu apago esse comentário, tá? Além aqui do. Vamos ver o que ele está apontando aqui. Ah, tá. Tem que colocar. Ó, F2, ó. Ó, então ele está dizendo que essa classe aqui não está listada no persistence.xml. A gente já vai ver o persistence.xml, tá? Além do @id, para identificar que é uma primary key no banco de dados, primary key, a chave primária, faz parte de banco de dados já básico também, tá? Então a gente vai ter aqui, ó, um generator value, tá? Vou colocar aqui, vou abrir o atributo, estratégia aqui, vou colocar aqui automático, tá? Então ele vai usar o gerenciador, o gerador de primary key automático do banco de dados. Eu vou partir para a parte mais básica. Se eu for entrar em muitos detalhes, a gente não vai conseguir avançar no curso, tá? Vai passar aí de 1.000 aulas do curso, né? Tem 200 já e a gente está no começo, tá? Então, isso daqui é o que a gente precisa, tá? Mapear com @entity, definir a primary key e o seu gerador de sequência, tá? Toda classe tem o seu primary key porque ele precisa diferenciar os objetos, tá? Então, isso daqui é a nossa classe básica, é o básico do básico do JPA. Isso daqui já é o básico do básico que você tem que saber. @entity vai identificar a classe e vai transformar numa tabela banco de dados. O gerador da sequência e os atributos que a gente vai gravar no banco de dados, tá? O nome, o sobrenome, o ID, ele vai controlar automaticamente. A data, né? A data, ele tem um diferencial que a gente sempre deve anotar aqui com temporal. Tá? Temporal, eu quero só data, eu quero só hora, eu quero data e hora. Eu quero só a data. Tá? Então, isso daqui é o princípio básico, tá? De mapeamento. Então, isso daqui é o mapeamento. Esse erro aqui já vai sumir logo, logo, não se preocupe com os erros, tá? A gente vai arrumar. Então, esse é o princípio básico de uma classe, uma entidade, um pojo, tá? Esses três nomes são a mesma coisa. De uma classe mapeada com JPA ou com Hibernate, tá? A entidade sempre vai existir, o ID, o generator value também. Em alguns poucos casos não vai existir, mas isso em coisas extremamente complexas, tá? Então a gente tem a classe mapeada com @entity, que vai se tornar, isso identifica que ele vai se tornar uma tabela banco de dados, o gerador de primary key automático, e aqui identifica que é a primary key da tabela. Os atributos, o que eu estou dizendo, o tipo da data de nascimento, o construtor vazio, os atributos setter getters, os hash code, ECOS hash code, tá? Isso é o princípio básico que você tem que ter em mente para toda a classe em um projeto Java Web.